I'll send her my heart covered as a gift, and hope that she'll take it into her sight. E agora, Feira do Empreendedor, com uma visão estratégica, prospecta, né?
negócios e leva principalmente inovação e novas tecnologias para ter estabilidade. Nós queremos abertura de empresas, solidez dessas empresas e principalmente empresas que possam ter seguras, gerando oportunidades de crescimento econômico, até porque as pequenas e microempresas são as que mais geram emprego. Então é muito importante que elas tenham segurança e estabilidade nos bons negócios que elas fazem. Hardcover as a gift, and hope that you'll take it in.